Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. Olha isso daqui, gente. Invadi aqui o servidor dos inscritos. Inclusive, se você quiser entrar, olha aí a descrição do vídeo. Tá bem facinho de você entender, fechou? Só não vou falar a palavra, porque senão o YouTube vai recomendar menos meu vídeo. Mas você vai ver aí na descrição, você vai entender. Enfim, eu invadi aqui, acabei entrando na hora que tinha a raid da fábrica. E eu peguei essa fruta aqui, peguei essa frutinha aqui. Ó, deixa eu fazer a raid da... Fábrica. Galera, não sei o que tá acontecendo, tem vezes que eu vou falar a letra F. E aí, do nada saiu uma subiu, sabe? É bem engraçadinho assim. Do nada saiu uma subiu muito fina. E agora eu vou girar aquela frutinha. Se vier uma fruta muito boa, eu vou dar pra algum inscrito aqui. E se você quiser ter muita sorte de euro na fruta, ajuda a gente a chegar aos 300 mil inscritos. Tá faltando muito pouco, galera. De verdade, ajuda aí, cara. Ó, vou girar aqui a frutinha. Nossa, 392 mil. Nossa senhora. E olha só, gente, girei a fruta e veio a fruta do giro, cara. E o inscrito pegou a fruta da mola. Oh my god. Toma pra você, cara. Você é um inscrito muito sortudo. Pegou a fruta da mola. E agora, vamos lá, galera. Porque no vídeo hoje, eu vou estar indo junto com vocês pegar a espada do Lau, galera, que a espada, o nome dela é Coco. E eu não tenho ela, mas deixa eu ver aqui uma espada que é parecida com ela. Cara, essa Canvandre aqui até que é um pouquinho parecida, só que o jeito que o boneco segura é totalmente diferente. Inclusive, ela tá bugada, galera. O boneco tá segurando a Canvandre diferente. Não é assim que era pra segurar, galera. O certo era ele segurar ela pra trás. O que que tá acontecendo? Meu jogo tá bugado, gente. Deixa eu pegar aqui a Dark Blade pra ver como que ele tá segurando ela. Tá normal, só que a Canvandre não tá normal, galera. A Canvandre, ele não segura ela desse jeito. Ah, agora sim, tá vendo, gente? Agora sim, ele tá com o braço pra trás aqui, ó. Isso, desse jeito, só que... Enfim, eu vou pegar a espada e vou mostrar pra vocês. A estética dela é um pouco parecida com essa daqui, só que o jeito de segurar é tipo esse daqui, da Dark Blade, ó. Tipo, ele segura com ela nas costas assim, sabe? Tá, eu vou mostrar pra vocês que é melhor. Vamos lá, gente, pegar a espadinha do Lau. É muito fácil. Pra começar, a gente tem que vir aqui na lava. Já vem pulando, porque quando a gente nasce aqui, a gente nasce em cima dessa lava aqui e isso aqui dá dano. Então é bom tomar cuidado. E olha isso aqui, tem um vendedor de haki aqui, galera. E aí, moço, que cor de haki que você tá vendo? Dando aí. Fala pra mim, vamos ver aqui, gente. Ele tá vendendo, deixa eu ver se eu já tenho essa cor de haki. E você já tem, tá, eu não consegui comprar porque eu já tenho, galera. E olha só, pra fazer raid do Lau é muito fácil, a gente vem aqui nesse castelo aqui atrás, e aí a gente compra aqui o chip, galera, ó, microchip por 1000 fragmentos. Comprei, eu vou colocar aqui rapidinho a fruta da Buda, porque é a melhor fruta pra poder enfrentar o Lau, né. E agora a gente vai subir aqui em cima, gente, pra gente poder começar a fazer as raids. E assim, eu já tentei pegar essa espada uma vez, não consegui, foi muito difícil, eu não consegui. E olha, a minha espada tá bugada, galera. Ela tá uma vermelha e a outra... Poxa, deixa eu pegar de novo. Pronto, agora sim, tá bonitinho. E assim, eu já tentei pegar essa espada uma vez, não consegui. E aí, vamos ver se hoje eu vou conseguir. Inclusive, eu já gastei muito fragmento já tentando fazer isso. Mas tá bom, então eu tô com 3.600 e os inscritos já estão aqui. Olha só, cara. Nossa, eu consegui muita gente pra ajudar, cara. E é isso, agora vamos lá derrotar aqui o Lau, gente. Olha, tem um cara de Ice, muito bom. Bom que ele congela o Lau, cara. Nossa, gente. Olha a vida dele, como tá descendo rápido. Que isso? Nossa, só vai ser a vez... Que isso? Não, não acredito. Galera, nunca foi tão fácil derrotar o Lau, cara. O carinha de Ice ali congelou tudo. Nossa, mano. Se tivesse dois caras de Ice, ia ser muito bom, galera. Olha só. Caraca, a gente já tá quase derrotando ele. Olha isso, galera. Ele... Ai, me atacou, cara. O pior é que ele é muito rápido, galera. Ele usa a fruta control. Inclusive, eu nunca testei a fruta control. E se eu ganhar a espada hoje, eu vou testar a fruta control, galera. Ó, derrotamos ele aqui. Eu não ganhei a espada, né? Infelizmente. Vou vir aqui de novo pra poder comprar o chip. Eu ainda tenho 3 mil fragmentos. Ainda dá pra comprar 3 chips. Tá isso, vamos lá. Ó só, como é que eu sou bom de mira. Ah, não. Calma aí, gente. Ó como é que eu sou bom de mira. Ó, eu vou pular aqui e... Ai, não, não. Eu queria tentar pular aqui e depois pra dentro. Não, não. Sentar de novo aqui, galera. E toma. Nossa, essa vez foi quase. Nossa, dessa vez foi muito perto, cara. Ô moço, da cabeça redonda, pega aí pra mim um chipzinho aí, por favor. Vou trocar por 1000 fragmentos. Prontinho, gente. Aqui o chipzinho, cara. Chipzinho da raid do Lau diferente. É o 225D. Ele é verde. Geralmente o da raid normal é tudo roxo, né? E ele é meio diferente. E agora a gente vai lá e toma. Ah, é, inclusive, eu não sei se eu falei, gente, mas assim, se eu pegar essa espada rapidinho aqui, a gente vai pegar a capa do Barba Negra. Não sei se eu falei. Não. Enfim, né? Olha só, olha só, olha só. Já tá todo mundo aqui em cima dele, galera. Nossa, o carinha congelou. E a gente já tá dando muito dano aqui nele. Opa, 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 boa. Tão combando muito ele, boa. Comba de novo, comba de novo. Ai, agora ele começou a ir pra um lado e pro outro. Aqui fica difícil pra gente, cara. Quando ele fica assim teleportando, fica muito difícil, galera. Muito difícil, cara. Aí, boa, boa. Pegaram ele no combo. Aí, boa, boa. Tamo quase derrotando. Nossa, dessa vez a gente consegue. Nossa, não tem como. Consegui, consegui. Caraca, mano. Deixa eu falar pra eles aqui. Caraca, mano. Gente, ganhei a espada, galera. Não acredito, cara. Não acredito que foi fácil desse jeito. Cadê a espada, gente? Aqui. Mentira. Aqui. Galera, o que eu falei pra vocês, ó, o jeito que segura ela é tipo da Yoro, cara. Olha que da hora, gente. E ela solta luz azul, que da hora, igualzinho a Triplo Katana, galera. Ô, louco. Deixa eu fazer o seguinte, gente, vamos resetar aqui meus status. Vou reembolsar aqui meus status rapidinho pra mim poder colocar ponto em espada, cara. E como que eu tenho esse monte de Robux graças a vocês que
que vão na minha lojinha. Que isso? Enfim, galera, eu tenho esse monte de Robux graças a vocês que vão na minha lojinha e compraram a roupinha, que é essa blusa branca aqui, bem bonita, galera. E aí, graças a essa blusa aqui, eu tô com bastante Robux e consegui resetar meu status aqui, né? Sem precisar de gastar fragmento, é muito bom. Aí, vamos aqui rapidinho resetar aqui os status, pronto. Aí, eu vou colocar só um pouquinho aqui em vida, porque vai que os inscritos me acertam aqui e eu vou de F, né? Deixa eu colocar aqui 100 aqui rapidinho. Aí, pronto, coloquei tudo aqui em vida. Agora, eu vou colocar aqui em espada, tudo em espada. E agora, em energia e pronto. Pronto, galera. Agora vamos testar essa espada aqui pra ver como que ela é. Olha só. Ela dá 2560 de dano. Não acredito. Olha só. Com 4 hits eu finalizei o NPC. Não acredito, cara. Não acredito, gente. Vamos lá na última ilha farmar rapidão. Deixa eu colocar aqui a portal, galera. Pronto. Aí agora a gente vem aqui na ilha do crânio. E vamos ver aqui se eu consigo farmar nessa ilha aqui rapidinho também, ó. Olha isso aqui. Nossa, ela dá muito dano, galera. Olha isso aqui, galera. Olha isso aqui. Cara, ela dá muito dano. Nem dá tempo dos NPC me acertar, cara. Olha isso, gente. Caraca, é 1, 2, 3, 4, 4 ataques, quer ver, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 5 ataques, cara. Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Nossa, que da hora. Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Aí eu falei pra eles aqui, gente, que eu só vou farmar rapidinho pra gente poder pegar maestria nela. Pelo menos pra esse primeiro ataque aqui, galera, que é o de 150. O de 325 eu não vou pegar agora, não. Porque ele é melhor de pegar lá no segundo CIA. Que lá no segundo CIA a gente farma rapidinho, entendeu? E olha só, tem um boss aqui embaixo que eu tô vendo a galera atacando aqui. Então vamos pegar o boss aqui também, né? Aquele aqui, gente. Vamos pegar ele aqui agora. Vamos dar um pouquinho de dano aqui nele pra gente poder pegar um pouco de maestria. Aí deixa eu aceitar o aliado aqui de todo mundo, pronto. Deixa eu mandar mais aliado aqui pra galera, pronto. E agora vamos derrotar o boss e pronto, derrotamos. Peguei até a chave, gente, olha isso aqui, eu ganhei uma chave, cara. Olha a chavezinha na minha mão e eu peguei 141 de maestria, tá bom, tá faltando pouco. Eu não tô acreditando que eu consegui pegar essa espada, gente. Eu tentei já várias vezes e nunca ganhei. E aí comecei a gravar e de segunda tentativa a gente conseguiu, cara. Cagado. Olha só, tô com 145 já de maestria. Vamos lá, 147, 148, tá bom. Cadê? Só falta aqui, só mais um aqui já. E eu acho que já vai ser suficiente. Boa, galera, 150. Vamos ver como é que é o ataque do Z. E é um choquinho? Vamos testar aqui no NPC pra ver como que é. E vamos ver, gente. Ó, 4300 de dano. Ou não, essa espada aqui é muito top. E agora eu chamei a galera pra gente poder ir caçar. Ah, bora lá, Lanzito Puriroto vai caçar o seu beast agora. Lá no Docas 3, isso. Vou pegar aqui um barquinho, gente, que é o barquinho bom de caça-cia, que é o Cisne. Pronto. E vambora, galera. Não era melhor se cada um ficasse num barco? Não é assim? Mas tá bom, vamos lá. Aí agora eu vou colocar aqui a Magma, gente, que é a melhor fruta de caça-cia. Pronto. E agora é só a gente pegar bastante Fist of Darkness. Inclusive, eu já tô até com uma chave aqui, só que a chave que eu quero é outra. E vamos lá, deixa eu ver quantas pessoas tá comigo. Uma, duas, três, quatro pessoas. Caraca. Barco da sorte, sim. Claro que eu vou usar o barco da sorte, né, gente? Esse barquinho aqui, vocês vão ver, galera. Vai spawnar rapidinho. Ah, olha lá, galera. O que que tá acontecendo ali? Duas rádio de barco? Que isso? Do nada um dragão voando. Vamos lá ajudar eles, galera. E olha aquelas ondas, gente. Nossa, cara, vai afundar os barcos, quer ver? Olha isso, galera. E olha só um inscrito aqui de Ice apostando corrida comigo. Ele é bem mais rápido, cara. E vamos lá, gente. Eu vou ir de magma mesmo, porque vai ser mais rápido de eu chegar lá do que com aquele barquinho ali. E eu quero quebrar o barcão grandão pra me poder ganhar a fruta, gente. Vamos lá, então. Ó, tô atirando aqui no barcão. Calma aí. Esse aqui não é o barcão, não, da Hyde? Ele é sim. Vai. Eu que vou quebrar. Não foi eu que quebrei. Ah, alguém quebrou na minha... Oxi, eu não ganhei nada, galera. Como assim eu não ganhei nada, gente? Como assim, cara? Vamos quebrar esse daqui também. Uai. Ah, não, esse daqui tem dono, né? Tá bom. Tô confundindo tudo. Nem sei mais qual barco que tem dono, qual que não tem. Mas enfim, vamos vir aqui agora pegar nosso barquinho de volta. Nossa, cara. Fogo e gelo. Deixa eu falar pra esse cara vir aqui. Ai, galera. Olha só, gente. Fogo e gelo no mesmo lugar, cara. Olha isso. Nossa, mano. Tem três caras de ice aqui, galera. Olha isso, cara. Que isso. Olha, como que o barco tá carregando o cara? Deixa eu ver se tem como o barco me carregar também. Olha isso. Galera, o barco tá me carregando. Mentira que tem como isso. Nem sabia. Tá. Vamos lá pegar meu barquinho aqui de volta. Pronto, peguei meu barquinho. E bora continuar caçando o Sea agora. Até vir o Fist of Darkness. Pegar pelo menos uns 5 Fist of Darkness aqui, galera. Porque assim, a chance de dropar o Fist of Darkness acho que é 2%. E a chance de dropar o casaco do Barba Negra é de 1%. Então, tipo assim, primeiro eu tenho que ter 2% de sorte. Depois eu tenho que ter 1%, galera. Por isso que é muito impossível. Ah, ele tá tirando com caiu no meu
meu barco, não acredito, cara. Cadê meus canhoneiros, galera? Deixa eu falar pra eles aqui. E eu já falei aqui que eu preciso de um pirata em cada canhão. Deixa eu ver aqui, galera, se eles vão vir no canhão aqui, ó. Pronto, pronto. Só tá faltando mais dois canhões da frente aqui agora. E eu falei que a gente tá sendo perseguido pra eles afundar esse barco aqui, galera. Afundem o barco. Deixa eu ver se eu consigo afundar o barco. Eu vou afundar o barco. Não vai me perseguir, não. Não vai me perseguir, não. Não vai, não. Que isso, gente? Eu buguei. Não acredito, cara. Será que vai ter vaga? Acho que nem vai ter vaga pra mim entrar. Meu Deus, eu vou ter que sair do servidor e entrar de novo. Não tô acreditando, cara. Aí, beleza, galera. Você deslogou em combate, sua última jogatina. Você sofreu penalização na sua bounty. Nossa, galera, eu perdi bounty, mas eu nem saí por mal, cara. A minha internet caiu, olha isso, gente. A internet cai e eles ainda descontam a bounty da gente ainda. Que sacanagem. Ah, não. Achei que ele ia roubar meu barco. Eu peguei o barco aqui, o cara pegou, gente. Agora eu vou continuar caçando o Sea aqui, né, galera. Passeando pra lá e pra cá. Achei que já tinha spawnado, que susto, cara. E olha, gente, acabou de spawnar aqui o Sea Beast, cara. Vamos lá pegar ele, galera. Caraca, ele apareceu e sumiu. Deixa eu ver se não tem ninguém com 10 milhões de bounty aqui trolando a gente. E não, não tem, tudo bem. E vamos lá agora pegar esse Sea Beast aqui. Vamos lá, galera. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nossa, deu 2.080, 3.000 de... Que isso, cara. Engraçado, tá arrancando pouca vida. Era pra arrancar mais, gente. Mas vamos lá, né? Olha só, galera. Estranho que tá arrancando pouca vida, cara. Arrancando 4 mil de vida, gente. Que engraçado, né? Era pra... Será que nerfaram a magma, gente? Eu não tô sabendo. Não acredito que nerfaram a magma, cara. Ai, porque eu tô sem ponto em fruta, meu Deus. Ô, gente. É porque eu tô sem ponto em fruta, cara. Ô, galera. Nossa, gente. Eu preciso colocar ponto em fruta aqui de novo. Vamos resetar meu status aqui de novo, cara. Porque senão eu não vou conseguir. Ó, não dropou aqui o negócio. E agora eu vou resetar meu status de novo. Colocar aqui os pontinhos em fruta, em defesa e em soco. Pronto, gente. Agora sim ficou bom. Aí deixa eu ver aqui. Alguém pegou? Eu perguntei aqui se alguém pegou e deixa eu ver. Ó, oh, pegaram meu barco. Sai do meu barco, carinha. Sai do meu barco, carinha. Ó, oh, sai do meu barco. Ó, oh, galera, esse cara tá aqui no meu barco. Calma aí que eu vou fazer ele sair agora. Seguinte, carinha. Se você não descer do meu barco. Ó, oh, ó, oh, calma, calma, calma. Não, não. Olha só. Se você não descer do meu barco, eu vou ter que usar isso aqui que tá na minha mão, ó. Vou ter que, ó, se você não agir por bem, ó, deixa eu falar com ele aqui. E eu já falei pra ele aqui, galera, devolver meu barco ou eu vou ter que usar isso daqui, galera. Se ele não devolver, eu vou usar, hein. Rapaz. Isso aí, muito obrigado. Olha isso aqui, galera, tá tendo raid de barco e o cara tá fugindo aqui da raid de barco. Não pode não, se você fugir muito, ele, o barco vai desaparecer, cara. Galera, vamos pegar aqui o barcão grandão aqui, ó, a gente precisa pegar ele. Ó, pronto. Pronto. E toma, e toma, e toma. E boa. Nossa senhora, que é isso, cara? Monte de gente no barco, galera. Nossa. Olha o carinha aqui em cima da água, gente. Eu vou carregar ele, ó. Ai, não consegui. Eu vou carregar ele aqui, então, agora. Ó, gente. Ai, não consegui de novo, cara. Agora eu pego ele. Agora eu pego ele, galera. Ó. Ó, ó lá, galera. Eu tô carregando. Ah, parou. Tá bugado. Ah, eu sei. Sabe o que acontece, gente? Por exemplo, esse barco passando aqui, ó. Se eu ficar fazendo isso daqui... Ó, não funciona de lava. Mas de ice funciona, gente. Por exemplo, se eu pegar a fruta do gelo e ficar assim passando na frente do barco, eu fico travando ele, entendeu? Tipo, o barco não consegue sair do lugar, cara. Mas eu não tô conseguindo fazer isso de magma. Ó, galera. Não acredito. Galera, olhem esse espécime raro, galera. Olha isso daqui, galera. Um leopardo com cabeça de capivara. Não acredito, cara. Olha isso, gente. Um leopardo capivara. Qual vai ser o nome dele, gente? É um capipardo? Capipardo ou leovara? Galera, isso aqui é um capipardo ou leovara? É um leopardo com capivara. Eu não sei o que é isso, gente. E, gente, olha o que eu vou fazer agora, cara. Ó, ó, eu tô aqui em cima do barco. E aí eu vou tentar bugar ele. Olha isso aqui, galera, o inscrito não vai entender nada. Olha isso aqui que eu tô fazendo, cara. Olha isso aqui, galera. Eu tô dando grau com o barco. Aí, galera, grau de barco. Fala, grau de barco. Ah, não tô acreditando. E eu já falei com eles aqui, gente, grau de barco. Porque antigamente não existia bicicleta, né, galera? E na época dos pirata, eles faziam o quê? Grau de barco. E olha isso aqui, gente, eu acabou de spawnar a raid de barco aqui. Deixa eu ajudar aqui os carinhas a destruir aqui a raidzinha de barco. Vamos lá. Pega, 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 pega. Pega, pega, pega. Ih, toma, toma, toma. Olha isso, caraca, mano. Cadê? Já foi? Já foi? Uai, eu derrotei alguém sem querer, cara. Uai, eu ganhei fragmento. Eu nem sei se eu ganhei fragmento por ter derrotado aquela raid de barco, mas tá bom, né? Uai, gente, e o meu barco que não quer andar, cara? O barco...
O barco enganchou. Tá, gente, eu vou ter que pegar outro barco aqui agora, que aquele ali tá bugado. E aí, quando for aparecendo se a bicha ou a de barco aqui, eu volto com vocês, porque isso daqui tá uma bagunça. Nossa senhora, galera, isso aqui tá uma bagunça, mano. É, galera, acabou de spawnar aqui o se a bicha, e eu tava aqui com a galera cantando aqui, ó. Elas viram os moleques passando de barcão, amor, né? Porque a gente tá aqui no barcão, mas enfim. E vamos pegar esse... Ah, mentira que ele se escondeu na hora que eu ia... Ah, tá de sacanagem, Celeste. Pois toma, seu bicho, toma, toma, toma. 11 mil de dano já. Nossa, esse bicho aqui vai de F rapidinho, galera. Não tem jeito, ó. Eu sozinho já dei 38 mil de dano nele. Ó, 40 mil de dano, que isso, cara. 40 com mais esses 10 aqui. Ah, eu vou ir pro meu barco aqui, porque aquele ali já era. Já vou pegar meu barquinho aqui de novo. Deixa eu ver quanto de vida que ele tá. Ah, tá com pouquinho. Daqui a pouquinho ele já vai de F já. Aí pronto. Ixi, deixa eu perguntar aqui se alguém pegou. Eu não peguei, galera, infelizmente, né. Que triste, mas tá bom, fazer o quê? Daqui a pouco eu vou ter sorte. Aqui, galera, acabou de aparecer ainda uma raiz de barco. Cara, eu tô com muita sorte pra poder gerar evento, porque foi muito rápido, gente. Só que parece que cada vez o barco tá vindo com mais vida. Olha isso, ele tá com 132 mil de vida. Será que é porque tem muita gente perto? Não sei, talvez pode ser isso, né, galera? E olha, a gente já detonou aqui o barquinho. E eu não ganhei fruta. E é isso, bora continuar aqui. Tentando chamar nosso Sea Beast, né, galera? Galera, um segundo depois apareceu aqui mais uma raiz de barco. Não tem condição. Eu só vou esperar os inscritos diminuir um pouco de vida aqui, porque senão o nosso barquinho vai de F. Enquanto isso, eu vou ficar aqui só na esquiva mesmo, cara. E aí eu já vou pegar outro barco com mais vida, porque se... Senão não vai ter jeito. Ó, deixa eu ajudar aqui a quebrar esses barquinhos menor aqui, gente. Ó, pronto e pronto. Agora deixa eu pegar meu barquinho aqui de novo pra poder acelerar, porque senão a gente vai tomar muita bala de canhão. E eu tô falando pra vocês que esse aqui é o barco da sorte, galera. Ele spawna evento muito rápido, galera. Muito rápido mesmo. Olha só, já estamos aqui quase acabando com a vida do barquinho, galera. Vou mandar aqui meu super e pronto. E eu não ganhei fruta, mas tá bom. Vamos vir aqui pegar outro barco agora. Olha lá, meus inscritos caíram tudo na água. Eu peguei o barco, gente. Meus inscritos caíram tudo na água. E mais uma vez a minha maravilhosa internet caiu. Olha que maravilha. Ou melhor, que o servidor vai encher e eu não vou conseguir entrar. Olha que coisa boa, meu Deus. Eu tive muita sorte que o servidor não encheu. Olha isso, galera. Eu consegui entrar ainda, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pessoas. Aí deixa eu ver pra baixo. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Nossa, 12 comigo que vão entrar agora. Cara, tive muita sorte, cara. Porque era muito fácil alguém entrar aqui no meu lugar, gente. Sério mesmo, muito fácil, cara. Aí, galera, entrei aqui no servidor, peguei o outro barco muito bom de spawnar coisa, que é esse barco básico aqui. E já apareceu já essa rádio de barco aqui. Vamos detonar ela aqui agora. E, galera, não veio fruta aqui, infelizmente. Agora é só ficar esperando aparecer um Sea Beast, que eu tô querendo Sea Beast, mas só tá aparecendo rádio de barco toda hora. Olha só, gente. Eu tava com 2.600 fragmentos, já tô com 3.800, só derrotando raid de barco, galera, de tanto que tá aparecendo, cara. E, galera, eu dei um jeito aqui de ninguém subir no meu barco. Olha o que eu tô fazendo, cara. Ninguém consegue subir no barco, galera, porque se subir, é jogado pra longe. De tão rápido que o barco tá se movendo, entendeu? Ó, quando alguém tentar subir, eu vou mostrar pra vocês, ó. Olha lá, deixa eu esperar alguém pular aqui em cima. Olha lá, a galera tentou subir, eles estão sendo arremessados longeão, cara. E olha só, gente, uma raid de barco aqui, cara. Olha, galera, raid de barco. Vai, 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 vai. Não, antes que quebra o barco, gente. Vamos pegar eles aqui. Aí, boa. O carinha tá saindo com o barco aqui pra não quebrar. É bom. Mas parece que tá com a vida cheia. É bom, né? Vamos pegar aqui a raidzinha de barco. E olha só, galera. Eu tô dentro do barco da raid de barco, galera. Mentira. Não acredito, gente. O que será que vai acontecer comigo aqui? Galera do céu. Tô aqui dentro, ó. Aí, pronto. Consegui sair ainda. E se eu ficar aqui dentro, será que acontece o quê, hein, galera? Vamos entrar aqui dentro pra ver? Olha só, gente. Vim aqui pra dentro. E pronto. Tô aqui, ó. Inclusive, tem um carinha aqui dentro junto comigo, cara. O barco tá afundando. O barco tá afundando. Não, não, não. Quase que a gente vai de F ali com aquele barco afundando, gente. Meu Deus do céu. E olha isso aqui, gente. Mais uma raid de barco. Só que alguém precisa tirar esse barquinho aqui do meio. Alguém precisa tirar o barquinho. Não, alguém tem que tirar o barquinho, senão se o barquinho afundar já era. Não, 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 não. O barquinho aqui, gente. Alguém tem que sair com ele aqui, ó. Boa, eu consegui sair com ele a tempo ainda. Boa, olha isso aqui, galera, a vida dele. Porque, tipo assim, se quebrar o barco, a raid de navio some, entendeu? Então não pode deixar o barco assim sem ninguém nele, mano. Será que se eu deixar o barco atrás desse barco aqui, gente? Será que eles conseguem me acertar? Vamos fazer a tentativa aqui, galera, ó. Vou tentar deixar o barco aqui atrás desse daqui. Pronto, ó. Deixei atrás dele. Agora a gente ataca lá, ó.
Pronto. Agora eu pego aqui de volta o barquinho, gente. Pronto, peguei o barquinho. Pelo menos eu ganhei uns fragmentos e pronto. Os inscritos já acabou de derrotar, muito bom. O Capiléu pegou meu barco, gente. O Capiléu... Aí, boa, boa, boa. Trazido o pirata, caçando o Cia. E galera, acabou de spawnar um Cia. Inclusive, olha só, tem um lanzito fake aqui no servidor, cara. Eu tomei um susto na hora que eu olhei assim que ele falou no chat. Eu falei, ué, mas eu não mandei essa mensagem. Fiquei sem entender, sabe? E olha só, galera, já tô pegando esse bicho aqui. Já tomou 20 mil de dano pra poder ficar esperto. E quando ele voltar, ele já toma mais, cara. Tome. Aí, pronto. Derrotamos aqui o Sea Beast. E pra... Nó. Toma. Pra ficar diferenciado, galera. Lanzito de raça V4 e magma, cara. Ô, louco, galera. Vamos lá caçar o Sea Beast agora de raça V4, cara. Galera, acabou de spawnar outro Sea Beast aqui, gente. Olha que rápido, cara. Nossa, muito rápido. Vamos lá pegar ele aqui agora. E pronto. Nossa, eu derrotei o Sea Beast ativando a raça V4, galera. Caraca, gente. Aí, deixa eu pegar meu barquinho aqui. Opa, opa, aê, boa. Ah, não, sai do meu barco. Aí, pronto, peguei meu barquinho. Agora vamos continuar caçando Cia, gente. Porque não estamos tendo sorte de pegar Fist of Darkness, cara. E galera, acabou de spawnar o Cia Beast aqui, cara. Vamos lá pegar ele, gente. Tava demorando já spawnar esse último Cia aqui agora. Estranho que não tá vindo Fist of Darkness, tá, galera? Não sei se é porque tem muita gente caçando Cia, sei lá. Porque eu já derrotei muito Cia pra, tipo, esse monte de gente não pegar nenhum Fist. É muito estranho, cara. Olha, caraca, já derrotamos esse Cia aqui rápido. E não ganhamos o First, gente. Infelizmente, cara. E galera, parece que o inscrito pegou. Ele falou que pegou, gente. O Brian, vou mandar até um salve pra ele aqui. Salve pro Brian ZK. Que isso, muito brabo, cara. Cadê a ilhazinha? A ilhazinha lá na frente. Vamos lá. E aqui tá ele, galera, indo lá pro negócio do Barba Negra. Ah, ele pegou caroninha no barco aqui, ó. Ah, não, ele foi pra frente. Aí pronto, gente. Agora ele vai spawnar aqui o Barba Negra. Eu vou pegar ele de magma mesmo, cara. Porque se eu for colocar a Buda, vai demorar, nem compensa. E galera, olha só, mano. Acabou de spawnar o Barba Negra aqui. Eu nem sei onde que ele tá. Eu só tô atacando aqui mesmo. Que isso? Que isso? Que isso? A galera não mandou ali pra mim, não. Ah, tá aqui, ó. Vou aceitar ali aqui de todo mundo. Cadê o Barba Negra, gente? Aquele aqui, ó. Pronto. Toma. Cadê ele, gente? Aquele aqui, ó. Toma. Toma. E... boa, boa. Derrotou um Barba Negra? Nossa, olha que monte de gente pra derrotar um Barba Negra, cara. Foi? Ué. Galera. Eu não ganhei nada. Eu não ganhei nada. Nem de participação. Que isso, cara? Não. Ah, cara, que sacanagem. Eu não ganhei nada, gente. Será que eu não dei dano suficiente? Era pra mim ter colocado a Buda, cara. Não. Era pra mim ter colocado a Buda, gente. Poxa, agora vai ser triste pra poder dropar de novo, cara. Tirar um print aqui com a galera e continuar caçando o Cia. Porque, ah, não. Eu não ganhei nada, velho. Nem de participação, gente. E, galera, acabou de aparecer outro aviso aqui falando que vai estar invadindo a fábrica. Daí eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou fazer assim, ó. Ó, ó. Vou dar um C aqui e vou lá pro café. E eu não sei se a galera vai conseguir vir, porque eu abri o portal dentro da água, cara. Aí agora eu vou colocar aqui a Buda, né? Dessa vez pelo menos eu vou ser esperto. E vamos lá, gente. Ah, não consigo colocar a Buda porque o carinha me atacou, galera. Ah, não. O cara me atacou, daí eu não consigo mudar de fruta, gente. Que sacanagem. E pronto, não consegui pegar a fruta porque me atacaram. Ah, que triste, cara. Qual será a fruta que veio? Vamos ver se alguém fala alguma coisa aqui. Daí eu já vou colocar aqui a minha magmazinha pra poder caçar a Cia de novo. E partiu, né, galera? Nossa, era pra me ter colocado da Buda, gente. Só que eu achei que eu ia conseguir pegar de magma. Só que tinha tanta gente atacando Barba Negra que eu nem tava conseguindo enxergar ele, entendeu? Mas tá bom. Bom que da próxima vez eu já sei que eu tenho que colocar a fruta da Buda, né? Senão não vai dar certo, cara. E galera, que isso, cara? Deixa eu ver se tem alguém com 10 milhões de bounty aqui. Não tem? Como assim, gente? Spawnou dois Cia na mesma hora. Não acredito, cara. Que sorte. Gente, qual que é a chance de spawnar Cia na mesma hora, cara? Deixa eu ver. Esse aqui tem 275 de vida ali também. E eu tô no segundo Cia, galera. Que estranho. Dois Cia de uma vez, gente. Eu tô no segundo Cia. Se fosse no terceiro Cia, tudo bem, né? Que spawna 3 Cia. Mas isso aqui foi muito estranho, cara. Olha isso, galera. Minha vida tá descendo muito rápido por conta desses Cias, cara. Olha só. Um se escondeu ali, se afundou. Vamos pegar esse outro aqui agora, então. Olha só, galera. Esse aqui tá quase acabando a vida já. Vamos acabar com ele aqui rapidinho. Olha só. Esse aqui mais um ataque já era. Aí pronto. Ativa aqui a minha raça V4. Porque daí eu posso vir aqui e pegar ele de Soul Guitar, cara. Vamos lá pegar ele de Soul Guitar agora. Com essa espadinha aqui também posso pegar, junto com a magma. E ele se escondeu, e agora ele foi de F e... boa, boa, pegaram, boa. Caraca, galera, cadê duas pessoas pegou? Deixa eu ver aqui, peguei dois, vamos, dois Barba Negra. Como assim, ele pegou dois? Pegou dois First? Como assim, cara? Que isso? Galera, a mesma pessoa parece que pegou dois First of Darkness, cara. Qual que é a chance? Dessa vez eu vou ser esperto aqui, vou colocar a Buda. E agora sim, vamos lá. Ah, eu peguei um First aqui. Ah, tá, cada pessoa pegou um First, entendi. Aí, beleza, gente, ele
ele vai spawnar aqui, falei pra ficar todo mundo de ali, né? E aí ele vai spawnar aqui agora, cadê a gente? Tô esperando, vai ter dois Barba Negra agora. Se não vier com dois Barba Negra também eu desisto, porque nossa senhora, é duas chances, galera. Aí pronto, gente, spawnou aqui um Barba Negra. E pronto, já estamos aqui enfrentando ele, galera. Já dei 37 mil de dano, 34, 49 mil de dano e... não consegui pegar a capa, tá bom, mas ganhei dinheiro e mais um Barba Negra, mais um, dessa vez vai, galera, eu tô sentindo aqui, gente, tô sentindo um calafrio aqui, tô sentindo já o peso da capa nas minhas costas, galera, aquele aqui, ó, pega ele, cadê o Barba Negra, cadê ele aqui, ele tá aqui, ó, pega, vai, e derrotei, ah, não, mentira, galera, não, mentira, gente, não acredito, cara, derrotei dois seguidos e não vem a capa. Ah, cara, eu desisto, pelo amor, mano.